as fiscalizações vão existir, só que com uma modificação importante. O governo vai priorizar a educação, o trânsito. Então, para infrações leves e médias, não será de imediato multado, será advertido. Isso é importante que se diga que numa reincidência, numa reincidência, isso o infrator será punido. No caso do IPVA, caso o motorista ou o condutor não esteja com o seu licenciamento em dia, esse carro não mais será recolhido. Ele também sofrerá uma advertência, um prazo pré-estabelecido para que ele possa, assim, regularizar a sua documentação. Importante que se diga, também se, em caso de reincidência, aí sim poderão ocorrer as sanções previstas no CTB. Tá, acho que não sendo iniciado, isso é bom.